Tá desligado o recepção, né? Voltando? Oi, som. Tá agora? Tá desligado o Oi, som. recepção, né? Show. Voltando? Vai começar de novo? Oi, som. Eu já tô aqui? Tá agora? Tá desligado o Oi, som. recepção, né? Show. Voltando? All right, Vai guys, começar I'm de novo? sorry Oi, you had som. some problem Eu já tô with the aqui? Tá microphone agora? here, but everything is really Tá desligado o good recepção, now, né? okay? Show. Galera, foi mal, tivemos um Voltando? problema com o All right, guys, I'm microfone ali, sorry o you had recepção some tava com um problem with the probleminha, microphone mas já here, deu but certo, everything is ok? really That's good it, now, ok? live Galera, foi classes, mal, live tivemos um problema classes, com o everything microfone gonna here, but happen, everything okay? is really good Aula ao now, vivo é guys, assim mesmo, galera, tá bom? okay? Very good. That's it So, now, okay? I was classes, telling you, now, actually, classes, I was thanking you for your participation on the test Saturday. Eu tava falando pra vocês, galera, na verdade estava parabenizando a todos, né? Pela presença massiva do simulado de vocês no sábado. Foi excelente, muito obrigado tá, pela participação. Esses simulados realmente são muito importantes para vocês, né? Porque a maneira de você testar o teu conhecimento, testar como você está em resolução de prova. Vale a pena ressaltar, não é só o conhecimento, porque o conhecimento você pode testar em qualquer prova, em qualquer exercício que você faz em casa. Mas o simulado ele é essencial, porque aquilo é como se fosse o vestibular que você está fazendo ali, entendeu? A provinha lá. Então, o tempo é certinho, você tem que né, se organizar no tempo, se organizar em qual questão você vai fazer ou não, entendeu? Então, muito obrigado pela presença de vocês. Em qual questão você vai fazer ou não, entendeu? Certo. Então, muito obrigado pela presença de vocês. Tá melhor agora, cara? Em qual algumas... questão você vai fazer Pronto, ou não, algumas entendeu? Pessoas estavam então, dizendo que o muito microfone estava com eco. Dá para dar uma... Vou dizer um ok tá se está legal agora, se vocês conseguem me ouvir perfeitamente. Algumas pessoas estavam dizendo que aí, o microfone estava com eco. Dá um okzinho aí no uma... chat se vocês conseguem ouvir direitinho a minha voz, tá ok? Perfeito? All right, so, brand new week, brand new Monday. Everything's gonna be right. Everything is gonna be okay, as my one of my best singers, Bob Marley, say. Okay, very good. Now, to begin our class today, we will start correcting the homework of the last class last week. Okay. Agora, para começar nossa aula de hoje, a gente vai começar corrigindo a tarefa de casa que foi pedida para vocês na aula passada, segunda-feira passada. All right? So, everybody with the book, of course, okay? Everybody with the book. Todo mundo com o livrinho aí, tá? Beleza? And today, right now, sorry, right now, you are going to open your books on the page 121. 121, okay? All right. So, page 121. Right? So, open the book on the page 121. Good, and we will correct the homework. Of course, you did the homework, okay? So that's why we are going to correct. Então a gente vai corrigir essa tarefa de casa que está lá na página 121 do livro de vocês, ok? Dá um okzinho aí para mim, galera, se você já conseguiu abrir o seu livro lá na página 101 ou 121, tá bom? Dá um okzinho aí para mim para a gente começar a correção, não é? Que ainda temos matériazinha para ver hoje. Hoje a aula está animadíssima, tá, galera? All right, okay, yes, good. All right, so on the page number 121, you have four questions. Na página 121, você tem aí quatro questões, quatro perguntas relacionadas com o conteúdo que nós começamos a ver na aula passada, okay? So the first one is, change the sentences to the affirmative, negative, or interrogative forms. Então, você vai mudar as frases para a forma afirmativa, negativa, ou para a forma interrogativa, de acordo com o símbolozinho, né, que o próprio item vai te fornecer. Ok? So, the first sentence is, I will move to another city. I will move to another city. This is an affirmative sentence. Ok? Remember, we are talking about simple future. That's the verb tense we started studying last week.
That's Monday. A gente está falando aqui de futuro simples, né? É o tempo verbal que nós começamos a estudar na semana passada, segunda-feira passada. So, you will change this number one sentence to the negative form, as the signal negative mark shows you, okay? So, the right, you have actually two ways of doing that. Você tem, na verdade, duas maneiras de fazer isso, né? Então, vamos lá. Eu estou na questão número 1, item número 1, okay? I will move to another city. You can write, I will not move, okay? I will not move to another city. To another city. Okay? But if you can, if you want, you also can write, I won't move to another city. Both ways are correct. Okay? This one here is more commonly used. Okay? But this one is also used, right? So both are correct. Essa forma aqui, galera, won't, é a mais comumente usada, tá bom? Mas a outra, will not, é um pouquinho mais formal, mas ela também é usada nos momentos mais adequados que você achar apropriado. Ou seja, as duas formas estão corretíssimas, ok? Just remember, when you use will, the main verb must be in the infinitive form. Lembra, não esqueça disso, quando você usa will, ou will not, won't, né? O verbo principal tem que estar no infinitivo, tá, galera? Will, ou will not, ou won't move. Very good. Number two. Thomas will buy a new bicycle. Thomas will buy a new bicycle. This sentence is also in the affirmative form. And you will go to rewrite the sentence into the interrogative form. Então você vai reescrever essa frase, que também está na forma afirmativa, na forma interrogativa. Remember, in English, almost all the cases in English, we will move the verb to the beginning of the sentence, more properly, right before the subject. Então, a gente, em inglês, para formar a interrogativa, você vai mover o verbo para o início da frase, mais precisamente, para frente do sujeito. Nesse caso aqui, você vai usar, como você já sabe, o verbo will, porque ele é um verbo modal, é um verbo auxiliar. Então, normalmente, quando a frase já tem um verbo auxiliar, você usa o próprio verbo auxiliar. All right? Teacher Fernando, I've got some answers from some students. They answered, will Thomas buy a new bicycle? Okay, go. You said go. Will Thomas buy a new bicycle? Perfect. That's the answer. Congratulations. Will Thomas buy a new bicycle? Okay. Will Thomas buy a new bicycle? Very good. This is the answer. I start with will, then I have the subject, then I have the verb. Okay? That's the correct sequence, I would say. And number three, you know, will Mason go out with Evelyn? Will Mason go out with Evelyn? This is a question. So I am going to write this question in an affirmative form. So Mason, which is the subject, and then I put will, which is the modal verb, go out with Evelyn. Very good. Mason will go out with Evelyn. Okay? So, in the interrogative form, will start the sentence. You see, when I write the affirmative form, will is going to be right after the subject. Na forma interrogativa, will vai começar a frase, não é? E na forma afirmativa, will vai ser escrito logo após o sujeito. Tá bom, galera? Então, a sequência sempre vai ser essa. Afirmativa, sujeito, will, verbo e complemento. Negativa, sujeito, will not ou won't, verbo e complemento. Interrogativa, will, sujeito, verbo e complemento
e o ponto de interrogação lá no final da frase. Bem simples, né, galera? Muito fácil isso aqui, beleza? Show de bola! Vamos lá, então, para a questão número 2. Questão número 2 aí, galera. Diz o seguinte, ó. What's Joshua thinking? Write five questions. Write five questions that are on his mind. Use the words and expressions from the box. Follow the example. Na verdade, o que você vai fazer? Você vai escrever cinco frases, né? Sobre o que o Joshua está pensando aqui. E você vai usar expressões que estão no quadrinho aí, nesse quadrinho aí pequenininho. As expressões são elas, ó. Fail, que é falhar, se dar mal, né? Fall in love, que é uma expressão usada para se apaixonar, como nós temos aqui no português, a expressão é essa. Fall in love, se apaixonar. Get, que aí vai ter muitas formas de você traduzir, vai depender do contexto. Get married, já uso get, ó. Get married, que significa se casar. Go, que significa ir. E graduate, que significa se graduar, né? Conseguir a sua graduação, ok? Então, olha só. A primeira frase tem aí o carro, como se fosse um presente, e uma árvore de Natal. Então, é mais ou menos, a gente faz uma pergunta relacionada com isso. Olha só. Will I get a car for Christmas? Will I get a car for Christmas? Eu vou ganhar um carro de Natal? Ok? Well, I hope so. It's a good gift, okay? So, will I get a car for Christmas? This is number one. Now, let's think about number two. Vamos pensar na dois, olha só. Na dois, eu tenho aí a Terry, que é uma garota, e tá vendo que tem uns coraçõezinhos aí, não, né? Então, é mais ou menos como se ele estivesse querendo saber se a Terry meio que vai se apaixonar por ele, né? Vai, tipo, dar uma bolazinha pra ele, etc, entendeu? E como é que a gente escreveria isso em inglês? Uma pergunta em inglês dessa forma? Alguém pode me dizer aí no chat? Primeiro, toda pergunta vai começar com quem, galera? Com will. Não é isso? E como é o Joshua que está pensando, né? A gente vai meio que direcionar a pergunta para ele especificamente, como se fosse na primeira pessoa. Mas no caso aqui, ó. Terry, que é o nome da garota. Não é isso? Como é que é a expressão se apaixonar, que eu acabei de falar para vocês? Will Terry fall in love with me? Não é isso? Will Terry fall in love with me? A Terry vai se apaixonar por mim? Né? Lembrando que é o Joshua que está pensando, a gente vai falar em primeira pessoa. Por isso que nós usamos o pronomezinho me aqui, como se ele estivesse pensando para ele mesmo. Ok? This is number two. Let's go to number three. No número 3, você tem aí, ó, o Terry, aliás, a Terry e o Joshua. Se você observar, parece que eles estão em um casamento, né? Ela é a noiva, ele é o noivo. Então, é meio que ele está pensando, ah, nós vamos nos casar, né? Então, como é que você escreveria isso em inglês? Will. Aí no caso aqui, tanto pode ser will Terry and I ou will I and Terry, não importa a posição, né? A ordem dos dois, dos núcleos do sujeito aqui, a gente pode falar dessa forma: will Terry and I get married? É isso? É. Get married. Will Terry and I get married? A pergunta aqui é, a Terry e eu vamos nos casar? Tudo ele está pensando, ele está sonhando aí, né? Por isso que são perguntas, ok? Number four. Número 4, se você observar isso, a pessoa está usando aquele traje de graduação, né? Quando você se forma na faculdade, né, etc. Você usa aquele trajezinho lá, que é um traje bem específico. Então, ele está meio que perguntando se ele vai se formar ou se ele vai se graduar. E a palavra graduar, se formar em inglês, é graduate. Então, vai ser o quê? Will. Mais uma vez, se a pergunta... Ele está perguntando para ele mesmo, é will I graduate? Will I graduate?
Beleza? Number 5. No número 5, você percebe aí, né? Tem Harvard University. Harvard University. Aí, no caso, ele está querendo saber se ele vai estudar na Harvard University. Okay, that's the dream of many people. All right, so, will I... No caso, você vai usar o verbo que tem aí, o mais apropriado é o verbo go, né? Eu vou para Harvard, né? Will I go to Harvard? Will I go to Harvard? Se você quiser complementar, will I go to Harvard University, você pode completar também. Mas só a palavra Harvard já subentende-se, uma vez que já é uma instituição famosa, né? Extremamente famosa e conhecida. And number six, this is the final exams 2014, os exames finais, né? Tipo assim, a última prova que você faz no ano. E como você está vendo aí, tem um carimbozão bem grandão do tamanho da prova, fail. Não foi legal, você se deu mal, você falhou ou reprovou, né? E no caso aí, a pergunta seria, will I fail on, aliás, fail my final exams? Will I fail my final exams? Eu vou me dar mal, eu vou reprovar nos meus exames finais? Of course, this is not your reality. É claro que essa aqui não é a sua realidade. Aluno do Antares não se dá mal nas provas, né, galera? É isso aí, né? Show de bola. Ok? So these are the answers for the exercise number 2 on the page number 121. Aqui são as respostas do exercício 1 ou do exercício 2 da página 121. Again, if you want to copy after, copy the answers, you can do it later, okay? Because the class will be recorded on the net, on the YouTube. So you can watch everything again and copy, more quietly, I would say, okay? Se você quiser copiar essas respostas, pessoal, isso daqui vai estar disponível para vocês na aula. A aula está sendo gravada e você posteriormente pode assistir mais uma vez toda a aula e copiar de uma forma mais tranquila, né, as respostas do livro de vocês, tá bom? Só por curiosidade. Very good. Now, let's go to question number 3 on the page 121. Vamos aí à página, à questão número 3, dessa mesma página 121. Tá bom? Essa questão 3 aí, galera, ela pede o seguinte, ó. Now, write the answers for the questions in number 2 that Joshua would like to hear. Você vai, na verdade, aí, pessoal, o que que acontece? Você vai escrever as respostas para as perguntas que foram feitas no exercício 2 que o Joshua gostaria de receber, né? Digamos, todo mundo gostaria de receber uma resposta positiva, né, galera? Ninguém gosta de receber resposta negativa. Normalmente, não. Então, nós iríamos responder positivamente as perguntas que foram feitas nessa questão 2 aí. Então, olha só. A primeira que já está respondida para você, ó. Yes, you will get a car for Christmas. Perceba que na resposta, eu estou respondendo para ele, então eu já vou mudar o sujeito, né? Eu não vou mais colocar o pronome I, nem o pronome me, eu vou colocar o pronome you, porque eu estou me referindo a ele, a você, né? Estou respondendo, eu estou respondendo diretamente para o Joshua. E na 2, a pergunta foi, will Terry fall in love with me? A resposta, yes, Terry will fall in love with you. Yes. Oops. Yes. Terry will fall in love with you. Yes, Terry will fall in love with you. Okay, very good. So, again, if I want to be a little bit more fast, okay, I can just answer yes, she will. Se eu quiser ser um pouco mais rápido na resposta, eu posso usar a short answer que a gente viu na aula passada. Eu podia simplesmente ter escrito yes, she will. Yes, she will. Ok?
para ser mais rápido. Agora, se você quiser ser um pouco mais enfático, né? Você quiser ser um pouco mais específico, aí você pode escrever uma resposta mais completa, né? Você está vendo que a pessoa está meio que desesperada, querendo saber se ela vai se apaixonar por ele, né? Então você diz, yes, Terry will fall in love with you, don't worry, okay? You can be a little bit more emphasizing, okay? Very good. Number three, the question was, will Terry and I get married? E a resposta seria como? Yes, Terry and you will get married. Okay? Yes, Terry and you will get married. Okay? Positive answer. Number four, will I graduate? Yes, you will graduate. Yes, you will graduate. Okay? And number five, will I go to Harvard? Yes, you will go to Harvard. You can write like that if you want. Yes, you'll go to Harvard. No problem. Okay? And number six, will I fail the final exams? Now you have to change a little bit the answer, because if you're saying something positive to him, you won't say, yes, you will fail the exams. Okay, this is not a good answer. So you can answer, no, you won't fail your final exams. No, you won't fail your final exams, okay? Because I am being positive to him. And when I say something positive, it can be a negative sentence, okay? Good. Eu estou sendo positivo com a resposta, o que não quer dizer que eu tenho que colocar uma resposta na forma afirmativa. É uma resposta na forma negativa, mas que está sendo uma ideia positiva para a pergunta que ele fez, okay? Very good. Number four, questão 4. Olha só. Look at the words and expressions in the box. Put them together to make 6 sentences about the future. Olha para as frases, palavras e expressões do quadro, tem aí embaixo. Coloque elas na ordem e faça 6 frases sobre o futuro. Be sure to make sentences in the affirmative, negative, and interrogative forms. Use will or won't. Então, o que acontece? Existem várias frases ou palavras que você tem aqui no quadro. Você iria, na verdade, criar 7 frases, 7 expressões. Isso aí você iria criar da sua cabeça, você iria criar de forma realmente pessoal, usando essas expressões. O que acontece? Eu vou ler para vocês essas expressões. E, se você quiser, obviamente são respostas pessoais, se você quiser dar algum exemplo aí no chat, enquanto eu estou lendo para vocês as frases ou palavras, fiquem à vontade. O fato é que vocês iriam construir frases no futuro simples, na forma negativa, interrogativa e afirmativa, usando aquelas sequências que eu falei para vocês no começo da aula, tá bom? Com essas frases ou palavras. Então, a primeira palavra é a palavra a, que é um artigo indefinido, a, né? Usado antes de substantivos iniciados com sons consonantais, tipo a box, a car, a bike e assim por diante. O outro é o verbo be, né? O velho conhecido verbo be, que é o verbo ser ou estar, tá bom? Palavra doctor significa médico ou doutor, depende do contexto, doctor, né? A palavra friend, todo mundo sabe, significa amigo. É a mesma coisa que mate, pal, buddy, e tem várias palavras que a gente pode usar no lugar de friend. Go to, ir para algum local, go to, né? Have é o verbo possuir, ter no sentido de possuir. He, todo mundo conhece, pronome he. High school, ensino médio, é o referente ao nosso ensino médio aqui no Brasil, né? High school. Home, lar. Everybody asks me, yes, some question?
Fernando, a student is saying that you've skipped the item 3 from the third question. And indeed, there is number 2 and number 4 on the board. Oh. You've skipped to number 3. Yeah, I'm sorry. I answered you, but I forgot to write here, to write okay? Down, right? Good, I'm going to write right here on the bottom, okay? Thank you. Ok, galera, desculpa aí, tá? Porque eu respondi e escrevi de escrever, esqueci de escrever a resposta. Vou colocar aqui embaixo, tá, pessoal? Olha só. Então, número 3 seria yes. Ou não? Não, acho que... Vamos ver aqui, peraí. Ah, não, galera, foi o que aconteceu, foi o seguinte, ó. Eu comecei a numeração com 1, ó. Tá vendo? Eu acho que foi isso. Porque eu escrevi tudo, você tá lembrando? É... Foi só ordem dos números. Yes, Terry will fall in love. Essa daqui é a 2. Essa é a 3. 4, 5 e 6. 2, 3, 4, 5, 6. Aqui foi o... Yeah, that's né? What they're saying. É, foi o erro. Porque a número 1 já é respondida. Eu comecei com 1 e pulei um pouquinho a sequência numérica aqui. Mas agora deu certo. Então foi mais fácil corrigir do que fosse para escrever awesome. A frase toda. Awesome, great. Thank you, Fernando. Só o númerozinho. Ok, very good. Very good. So let's go back to number 4. Vamos voltar aí para 4. A gente estava em high school. Ah, estava falando, muita gente pergunta para mim qual é a diferença entre a palavra home e a palavra house. O que que acontece? Home é lar. É onde você mora, o seu lar. Obviamente, vai ser normalmente uma house ou an apartment. Okay, anything. So, a palavra home significa lar. E a palavra house significa casa, que é o prédio, propriamente falando. É aqui também, né? O seu lar, a sua casa, a gente pode ter essas duas conotações, ok? Pronome I significa eu, a preposição in significa dentro, ao pé da letra, live significa viver, muito usado o termo, esse é o termo mais usado de 2020, a palavra live. Muita atenção para essas palavras, tá, pessoal? Porque a palavra L-I-V-E, ela pode ter duas pronúncias. Nós podemos pronunciar live, que aí é o verbo morar, o verbo viver. Por exemplo, I live in Brazil. Eu vivo, eu moro no Brasil, live. E se você mudar a pronúncia de live para live, L-I-V-E, continua sendo L-I-V-E, mas a pronúncia fica live, aí ela vai significar ao vivo. Você pode ver que alguns jornais, né, que você está vendo na televisão, que são jornais cuja língua é o inglês, tem uma marquinha escrito L-I-V-E. A pronúncia ele é live, porque está sendo transmitido ao vivo. Então o que a gente fala aqui são lives, porque são aulas ao vivo. Live classes, ok? Só por curiosidade. Very good. Lots of, que é um quantitativo, nós vimos isso, né? Muitos. Né? Medicine, que é usado no caso, pode ser a profissão, medicina, pode ser, mas também pode ser a palavra medicamento. Medicamento, remédio, medicine, tá? Também pode ser. Money, dinheiro. My, pronome possessivo, meu ou minha. My best friend, meu melhor amigo. My cousin, meu primo. Nice, legal. Cool, great, nice. Sons, S-O-N, é filho, né? Então, sons é plural, filhos. Study, que é o verbo estudar. E to, obviamente, numeral 2. Então, você iria escolher essas palavras e criar 7 frases usando o simple future como base para as suas frases. Mais uma vez, são respostas pessoais, então fiquem à vontade para depois, posteriormente, se perguntar ou quiser escrever a sua resposta aí no chat, perguntar se está certo, fique à vontade, ok? Very good. Now, again, still with the book, I want you to go back to the page number 54. Agora, continuando com o seu livro aí, eu queria que vocês voltassem agora lá para a página número 54, beleza? Coloca só no topo da página, por favor, lá para a barrazinha de rolagem aí, ó. Isso. Esse texto aí, pronto. Vocês irão ver, galera, you will see on the screen of your computer, PC screen, the text we will read right now. Vocês vão ler, vão ver aí na tela do seu computador o texto que nós iremos ler agora, ok? Actually, this is, you have the audio of the text, ok, on the book.
and on the screen, I mean on the computer, and we will try to, we will put the audio so you can listen to the reading of the text. Então a gente vai colocar o áudio aqui, né, para vocês ouvirem que é a leitura desse texto aí, ok? Então a gente vai colocar esse áudio. Se você estiver ouvindo legal, dá um okzinho aí para mim, tá certo? Não tenho certeza. Não? Então parece que não. É porque era para ter, tá escrito aqui, mas enfim. All right, so it seems that we don't have the audio on the site, okay? But no problem, because I am going to read them, read the text for you. Parece que nós não temos o áudio aí, tá? No texto, na internet, mas não tem problema. Eu vou ler o texto aqui para vocês, se vocês acompanham o texto comigo. A gente vai trabalhar nesses últimos minutos de aula um pouquinho de vocabulário aí. Nós estamos na página 54, Lesson 4, ok? Reading Comprehension, which is the number 1. Tá bom? Ok? Very good. So, if you can see, you have the picture of a website. Se você observar, você tem aí uma figura, né? A foto é de um site, né? Na internet, um website. You can see the address on the top of the page. And the title is wildanimals.com, né? E você tem aí wildanimals, que são animais selvagens.com. Em inglês, galera, normalmente o ponto, a gente pode falar final stop, quando você está usando num texto, numa gramática texto, você coloca ponto final, final stop, tá? Mas quando você usa com o endereço na internet, por exemplo, aí eu pronuncio dot, D-O-T, dot. Ok? Então fica wildanimals.com, tá? É dessa forma que nós pronunciamos os endereços em inglês. Tá certo? Beleza. So, endangered, but there's still hope. Endangered, but there is still hope. Em risco de extinção, a palavra endangered significa isso, mas ainda existe esperança. Ainda existe esperança. Ok? Very good. We have three animals, tiger, bald eagle, and giant panda, all right? I'm going to read the text for you, and then we will study the text, okay? Let's go. What are endangered species? Well, endangered species are animals or plants that may soon die out. There are many reasons for a species to become endangered or even extinct. First of all, many animals and plants are losing their habitats. The bamboo forest in China, for example, is disappearing because people are using the land to expand cities. Giant pandas eat bamboo, so if the bamboo forest disappears, the giant pandas will have nothing to eat and will die of starvation. Animals and plants also become endangered because of the chemicals people use to kill insects and other pests. These pesticides end up in rivers, pollute the water, and contaminate the fish. When birds eat the fish, they become contaminated too. The bald eagle, the American national symbol, has experienced this terrible problem. Hunting and trading are other reasons for the disappearance of many creatures. Some people kill animals just for fun or for their fur or body parts to make fur coats, cosmetics, perfume, and traditional medicines. Tigers are endangered because some people think that their bones have magical power. If people don't stop killing tigers, soon there will be no more tigers on the planet. Many more endangered species will become extinct if we don't stop polluting and destroying our planet. Okay, very good. So, we have here a text about endangered species. Nós temos texto sobre animais em extinção. Basicamente, o texto fala de três animais. Nós temos muitos outros, mas nós temos três aqui. Quais são eles? The tiger, o tigre. O que mais? Alguém pode escrever para mim? Mais dois animais em extinção que o texto fala aqui.
Escreve para mim no chat. Eu já falei para vocês o tiger. O que mais? Come on. Quais seriam os outros dois animais em extinção que nós temos aqui nesse pequeno texto? Giant panda. The giant panda. And? Bald eagle. The bald eagle. Very good. So these three animals are in risk of disappearing from the earth. Esses três animais estão com risco de desaparecer do mundo, né? Do planeta Terra. Let me ask you something. What is the problem with the giant panda? Qual é o problema que está levando à extinção do panda gigante? Alguém pode me dizer aí? Yes or no? Because some animals, they are in risk of disappearing because people kill them. Okay? Like, for example, rhinos, people want the horns, and they kill them just because of the horns. Então, algumas pessoas, alguns animais acabam entrando em risco de extinção porque as pessoas os matam diretamente. Por exemplo, os rinocerontes, né? Algumas pessoas querem o chifre do rinoceronte, então eles matam o animal todo, não é o animal, só para pegar o chifre e não faz mais nada com o resto do animal. Então, alguns matam diretamente o animal, mas outros não, como é o caso do giant panda. O giant panda, o panda gigante, ele está sendo extinto de uma maneira meio que indireta. Alguém pode me explicar, segundo o texto, qual é essa maneira indireta que está levando aos pandas gigantes de extinção? E veja que é uma pergunta de interpretação textual, tá, pessoal? Não é uma pergunta de ciências, nem biologia, nem de ecologia. É interpretação textual. Tá vendo que interessante? Então, o que, é que vocês podem me dizer aí sobre o texto? Mais precisamente, está aí no primeiro parágrafo, no segundo parágrafo. E aí? Quero ver quem consegue responder. Pessoal, se fosse uma prova agora, né? A gente vai fazer uma prova de interpretação textual e a pergunta fosse essa. Qual é a causa que está levando aos pandas gigantes ao risco de extinção? O que, é que você poderia me responder? Come on. I'm going to give you more 10 seconds. The bamboo disappearance from the forest. Yeah, very good. Thank you for the answer. The bamboos are disappearing because the Chinese people are killing the forests to expand the cities. So if there's no bamboo, bamboo is the only food that pandas eat. So if there's no bamboo, the pandas will die of starvation, of hunger. Não é isso? Então os bambus, os chineses estão expandindo a cidade, matando a floresta. Bambu é a única comida que o panda come. Se não tem bambu, o panda acaba morrendo de fome. Como tem aí, starvation. To starve é ficar com fome. Seria também hunger, né? Ficar com fome seria a mesma coisa. Ok? Very good. So, we had a text talking about endangered species, right? Foi um texto falando sobre espécies em extinção. E se você observar, né? Se você observar, do lado direito aí, na coluna da direita, tá bom? Você tem aí, galera, algumas perguntas, tá? O que, que vai acontecer? Eu vou pedir para você responder, já que o nosso tempo está curto, a questão número 3, tá bom? Questão número 3. Eu vou ler e você vai me dar a resposta. A gente vai interagir dessa forma. Olha só. Write the highlighted words and expressions from number 1 under the correct definitions. Você percebeu que no texto tem algumas palavras que estão grifadas de amarelo. Tá vendo aí? Ó? Então você vai escrever cada palavra ou expressão dessa segunda definição que tem aqui. A primeira está respondida. Olha só. Chemical products used to kill insects and other pests. Produtos químicos usados para matar insetos e outras pestes. Isso daí é o chamado pesticide ou pesticida, inseticida, como nós chamamos no português. Resposta já está aí. Number 2. Buying and selling in this context animals and plants. Comprar e vender. Nesse contexto, animais e plantas. O que, é que seria aí, galera? Qual seria a palavra do texto que refere-se ao ato de comprar e vender? Nesse caso aí, animais ou plantas. Seria o verbo, vou escrever bem aqui do ladinho, ó. Trading. Ação trading, que significa comercializar, negociar.
seria a resposta aí para o item 2. Ok? Number 3. Die because there is nothing to eat. Nós acabamos de responder essa. Morrer porque não há nada para comer. Tem lá. Die of starvation. Die of starvation. Morrer de fome. É isso? Só para finalizar. Animals or plants that may disappear. Animais ou plantas que podem desaparecer. Endangered. Endangered species. Endangered species. And killing animals for food or sport. Matar animais por comida, para comer ou por esporte. Hunting. Que é a caça. Né? Caçar. Hunting. Ok? Very good. Ok, galera. Então, a gente teve, né, aquele empecilhozinho no começo, a aula ficou um pouquinho meio apertada e tal, mas deu certo, nós corrigimos toda a tarefa de casa, lemos um texto e fizemos uma questão de interpretação textual. A nossa aula realmente foi bem produtiva. Muito obrigado pela participação de vocês, galera, é sempre um prazer imenso estar aqui com vocês, e nos vemos, se Deus quiser, na próxima semana, na próxima segunda-feira. Beleza? Be good, be healthy, bye bye.